vocês? Eu estou aqui para fazer um vídeo muito divertido que eu tava sempre esperando fazer, que é slime! Mas usa cola e água por cada estranho. Gente, olha, a gente vai... Vamos aqui para passo a passo. Vem aqui. Aqui a gente vai precisar disso daqui, que é um recipiente, 2 recipientes, 3 colheres, olha, 3 colheres, cola, corante, que ele é opcional. Fala a marca da cola. A marca da cola é da Max Cola, aqui. Peraí. É a produção que tá falando. Ela foi R$1,79. Água boricada. Bicarbonato de sódio, que tá aqui dentro. Bicarbonato, pra gente fazer aquela misturinha. E vamos para a receitinha. Pode vir aqui, produção. Agora a gente vai jogar cola. Tá só um restinho aqui que eu tava tentando fazer slime, gente. Mas eu não consegui. Não é que tá do meu lado pra mim fazer, né? Peraí. Ai, que bosta. Tá duro esse negócio aqui, gente. Tá muito duro. Aí, a gente vai vir aqui. Produção, espera. A gente vai ter que fazer o negócio, esqueci o nome do... Mistura? A espuma de barbear. Ah, é verdade, ainda tem a espuma. A gente vai fazer caseira mesmo. Então, gente, eu já fiz a espuma, que a gente pegou uma esponja. A gente também... Aí, mostra aí, produção, pra mim, por favor. A produção também tá me ajudando, gente. Ela me ajuda muito. Aí, agora, a gente vai vir com a colher. Vai pegar a nossa misturinha que eu falei pra vocês e vai jogar o tanto que vocês quiserem, que ela fica fluffy. Fluffy slime, né? Que eu quero uma fluffy slime. Vou aqui. Venga, espuma. Aqui. Produção, não fala não, produção. Gente, aí a gente vai ter que misturar. Até dar aquele negocinho que eu falo pra você. Ai, qual que é o nome? Até virar um negócio esquisito que eu falo. Qualquer coisa, se essa daqui não der certo, a produção me empresta a colinha dela, né, produção? Que é cola de bastão, também tem como fazer com cola de bastão. Ela vai ficar caindo desse jeito aqui, ó. Vai ficar uma fluffy slime. Agora vamos para a nossa... Qual o nome? Corante. Nosso corante. Eu tô usando tinta de tecido. Tô usando tinta de tecido. Não tem nada a ver, pode ser qualquer coisa que dê cor pra vocês, que tá bom. Se você colocava na colher. Vai logo, bucetinha. Gente, o negócio não quer cair. Quando cair, nós voltamos. Gente, agora... Ai, que bosta. Gente, manulou minha mão, né? Mas tem nada a ver. Aí eu quero uma corzinha bem assim, porque todo mundo fala que é uma corzinha de bosta. Isso daqui é um marrom, tá, gente? Com rosinha. Com rosa. Com rosa! Com rosa, Daphne! Ficou esquisito. Com a corzinha esquisita. Agora vamos para o passo a passo para fazer a nossa misturinha. Água boricada, a gente vai colocar num recipiente. Qual a marca? A marca da água boricada? É, água boricada mesmo. Deixa eu ver. Eu não sei a marca. Deixa eu não, mostrar não um precisa potinho de deles. mostrar a marca aqui, ó. O potinho tá bom. Gente, agora... Pronto. Tô colocando só um pouquinho, porque ainda vou fazer mais slimes, né? Aí agora a gente vai pro bicarbonato. Que ruim. Coloca só uma colher. Gente, que trem ruim é isso, meu Deus. É só uma colher, Nicole. Eu tô colocando tanto aqui. Peraí. A gente tá pra misturinha. Aí a gente vai misturar aqui até dissolver. Ó o barulhinho. Quando eu tirar as bolinhas de baixo, eu volto pra vocês, gente.
Gente, agora a gente vai adicionando aos poucos água boricada com a nossa misturinha, né? Como eu disse. A gente vai misturando. Não mexe o pote, não. Eu não vou mexer, não. Não, tá mexendo o pote. Pode sim, fácil, gente. Ui, peraí. Vou jogando. Se não der certo, me desculpa. Meu Deus, gente! Olha aqui, Daphne! Uhum. Tá dando certo, gente. Eu tô muito ansiosa pra saber o resultado. Tomara que dê certo. Gente, vai lá no canal da Bela Bagunça também. Eu tô falando sobre o canal dela. Não, Daphne, não faz isso não, porque eu não consigo ver. Gente, aí a gente tem que misturar bastante. Joga mais espuma. Nem, eu não quero ela muito forte. Nicole, não tá dando pra ver. Gente, vem pra cima. Eu não quero ela muito elástica assim, não. Aqui, gente. Olha, gente, tá desgrudado o pote. Nossa, gente, isso daqui tá parecendo um queijo. Agora, a gente vai misturar ela. Quantos minutos que falta? Gente, tá 1 parecendo... minuto. Esse aqui tá parecendo um queijo. Aí, gente, deixem nos comentários se Fala assim vocês que gostam. quando Vocês tiver podem ir pronto, lavando, pode fazer até ficar molinha, Nicole, gente. fala assim, quando tiver pronta, você volta. Gente, quando tiver pronto, eu volto. Gente, olha, ela ficou desse jeito aqui, borrachuda. Mas você pode ir lavando ela até ela dar o ponto. Ela vai ficar uma slime muito legal de fazer barulho, esses negócios, tá bom, gente? Então, tchau, se inscreva no meu canal, ativa o sininho lá embaixo e beijos.